Bom, o Rafilski postou um vídeo aqui comparativo da R15 com a FZ25 e pelo tanto de mensagem que eu recebi pra mim reagir a esse vídeo, o vídeo tá muito bom. O vídeo tá muito esclarecedor, tá um divisor de águas pelo tanto de mensagem que eu recebi, meus amigos. Porque agora o canal aqui dá pra ser um canal de react, rapaz. A galera pede pra me assistir, pra me opinar em cima. Então bora, né? Bora lá então? Bora lá, bora lá? Então bora. Ô, já começou desse jeito? Já começou na rodovia já? Tudo que dá. Miséria, já saiu na frente, é isso mesmo? Eu trouxe a vencedora da votação na enquete aí que eu fiz pra vocês. Vocês pediram no primeiro momento. É, aqui você já vê que o povo quer ver a carniça, né? Olha lá, qual dessas vocês querem o comparativo com a R15 primeiro? Quem sabe não ser uma disputa de arrancada contra alguma dessas. Aí ele colocou, né? CG160, Twister 250 e Phaser 250. Quem ganhou? Com... Ainda que a CG... O povo quer ver o plástico derretendo a CG mesmo, né? O povo quer ver o plástico jorrando pro chão. Ah, eu confesso que eu também quero, tá? Tô falando aqui, mas eu também tô louco pra ver um peguinha da R15 com a CG, meu amigo. Essa merda. Tem um comparativo com a Phaser, a FZ25, e tá aí, ó, ela do lado da R15. Mano, olha o tamanho da R15, tá? A galera vai falar assim, ah, porque você tá comparando isso daqui, mas não, olha aqui o tanque atrás, ó. Que isso, velho. Olha o pneu dianteiro, cara, é, ó, as bengalas, suspensão dianteira, ó, parece aparentemente a mesma espessura. Cara, que projeto, meus amigos. Mas olha a presença da R15 do lado. Exatamente. Olha isso, gente. Nem ferrando, que se não tivesse os adesivos aqui, você já ia chegar pensando que isso aqui é uma moto de... Sei lá, velho, nunca que você fala que isso aqui é uma 150 cilindrada. Que moto ímpar, meu amigo. Olha aí, só a bolinha aqui. Que moto ímpar. Tá certo que esse modelo... Ah, mas não mudou muita coisa, né? Mudou só o bloco do farol. De resto é a mesma moto, mas caramba, bicho, olha que projeto, cara. Ela parece ser bem grande, bem maior do que a Phaser. Exatamente. Essa aqui não é o modelo mais atual, né? Já tem uma atualização dela com... A lâmpada, o farol diferente. Mas não mudou muita coisa não, então dá pra... A FZ25 do amigo dele aqui também tá linda, hein? Tá, ó, toda personalizada, tá bonita, velho. Deixa eu fazer o comparativo. Vamos ver as duas de trás aqui, como que fica. A traseira da R15 é bem mais alta, olha isso. Mano, olha isso, velho. Olha isso, não tem... Imagina essa R15 aqui com G-Scape full... Né? Que aquele projeto da G-Scape lá que joga a cavalaria pra, se eu não me engano, 20, né? 21 ou 20.8 cavalos, não sei. E, mano, pelo amor de Deus, velho, olha a altura dessa moto, caraca. E ela, ó, vamos ver se ele vem um pouco mais pra esquerda. As duas têm pneu. Ó, olha isso aqui. Ela aparenta, é o mesmo jogo de pneu praticamente, né? 140, 140. Mas, cara, que projeto, mano, na moral, velho, que isso. Fala pra mim se a R15 não merecia um sistema full LED aqui, velho, pra ficar... Porra. Na mesma medida, pneu 140 atrás. Olha isso, cara. Que frame, meus amigos. Que frame. Não, e a gente também tem que dar uns créditos aqui pra ele pela qualidade da filmagem, né? Você vê que tem todo... As motos aqui estão com as placas embaçadas, tá vendo? Tem todo um desfoque no fundo, a ambientação. Cara, aqui... Que imagem, Rafilski. Na moral, velho. Olha, a gente não vê essa qualidade nem em canal grande, viu? Nem canal que tá há anos na plataforma, a gente não vê uma qualidade dessa. Meus parabéns, meu amigo. Tamo junto. Deixa o like aí, deixa o like pro Bzeg, você que tá na live. E não deixa o like, não custa nada, vai. Clica no joinha aí. Tamo junto. E tá aí o comparativo visual das duas. Impressionante. Agora vamos subir nelas e ver a diferença de postura. Muita gente tá em dúvida qual dessas motos é o ideal pra iniciar. Caramba, ele vai fazer o comparativo. Nossa, top, top. E a gente vai tirar essas dúvidas aqui agora. Do jeito que eu sentei, basta eu esticar meus braços que eu já tô com as mãos no guidão. Não preciso me posicionar pra frente. Então, de cara, essa moto aqui é muito confortável. Pra quem vai usar no dia a dia, viagens longas, eu de cara recomendo essa moto aqui, que com certeza... Cara, pelo amor de Deus, velho, esse vídeo aqui é muita utilidade pública. Por quê? Ele tá pegando duas motos que da Yamaha, né? Uma moto que tá em ascensão absurda, que é a R15, e a FZ25. Há dúvidas nos dois modelos. Ah, qual moto eu pego, qual moto eu pego? Aqui ele já tá esclarecendo tudo. Conforto. FZ25. Sem sombra de dúvidas, né? E para andar em baixas rotações na cidade também, por causa dela ter um pouco mais de torque, e ter também uma questão da cavalaria que ela tem um pouco a mais. Isso também te possibilita um maior conforto, a maior retomada em baixa.
Agora, R15, com toda certeza, ele vai falar que é uma moto mais voltada para esportividade, que cansa muito na postura. Afinal de contas, você fica muito inclinado, né? Você fica muito carenado na moto. Porque não é porque, ah, você tem que... Não, a própria postura de pilotagem da moto te força a andar desse jeito. Então, cara, que vídeo, velho. Que vídeo, muito bom. Com certeza vai ser a melhor opção. As duas motos possuem o tanque de plástico. Ó, guardinha, vai com Deus. O tanque, na verdade, de combustível está aqui dentro. Ele não é o acabamento final. A moto toda é envolvida de plástico, tanto a Fazer como a R15. Isso acaba beneficiando um pouco o peso da moto, né? Mas muita gente não gosta do acabamento em plástico, acha frágil. Mas levando em conta o benefício do peso da moto, fica muito mais maleável, muito mais fácil de pilotar. É uma vantagem. Essa moto aqui está equipada com alguns acessórios. Na questão do tanque, aquele tabu, né? Isso aí já é meio que adotado pela Yamaha e até algumas marcas, né? Na linha de altas cilindradas. Para as motos, né? Eles falam que é para enxugar um pouco de custo, mas, assim, eu acho que também para baratear na produção. Porque, pensa bem, você não precisa fazer todo aquele baulamento de chapa para fazer um tanque todo elaborado, né? O que eles fazem? Eles fazem um tanque compacto embaixo de uma capa de plástico, que é muito melhor, né? Eles gastam menos dinheiro e os valores não param de subir do mesmo jeito, né? Se a desculpa era baratear, não tá funcionando. Então, porra. Já não é uma moto de fábrica, né? O Daniel personalizou bastante ela. Tá com escapamento G-Scape, escapamento top, para deixar a moto com barulho da hora e além de favorecer o ganho de cavalos. A R15 ainda tá original, a gente vai fazer um teste mesmo assim, comparando as duas acelerando. E um ponto positivo da FZ25 em comparação com a R15 é o banco do garupa, né? A gente pode notar que ele é muito maior e tem muito mais espuma em comparação com o da R15, né? Ele é um tanto mais estreito, tanto assim como assim. E a camada de espuma é muito pequena, muito pouco. Além, você percebeu o grau de inclinação. Na R15, a garupa também fica inclinada, ela fica posicionada para frente. Enquanto na Fazer, o passageiro fica mais sentado. Então é muito mais... Entendeu, né, gente? Então, quer conforto? É o Z25. Quer moto para divertir? Vai, R15, sem comparação, né? Mas eu tô louco para ver o desempenho na pista. Mais confortável essa moto para quem vai usar com garupa. Se você tiver com essa dúvida de qual moto comprar... E você vai andar com garupa, eu não vou recomendar a R15, recomendo a Fazer, porque além do torque para favorecer na cidade, no dia a dia, para levar garupa, é o conforto, né? Não vai cansar em trajetos longos. Ó, galera, subi nas ZX6 aqui para comparar com vocês, com a R15. E, cara, a altura do banco, a altura do solo, é o mesmo tamanho da R15, para vocês terem noção. Eu tô na mesma posição que eu fico na R15, eu tô aqui nas ZX6. E a posição de pilotagem também se assemelha muito. Tanto aqui para encostar, para carenar, e também a posição do guidão. É muito semelhante à R15. Então, realmente... Cara, vocês têm noção do que ele... Vocês têm noção do que ele tá falando? Estamos falando de uma moto de 150 cilindradas, velho. Uma moto de 150 cilindradas. Essa moto é um pequeno monstro. Pelo amor de Deus. É uma moto de 150 cilindradas que já vai ser uma categoria de entrada para muitas outras possibilidades de motos esportivas que a galera queira comprar. Cara, fantástico, velho. Fantástico. Nossa. Gente. Olha, eu não queria falar nada, não, mas, cara, a R15 pode ser uma forte candidata pra mim no futuro, viu? A R15 faz jus a ser uma moto esportiva. Vamos lá, galera. Vamos fazer o comparativo agora, finalmente, com a FZ25. Vamos botar na estradinha as duas. Fazer um teste aí de desempenho, ver qual que se sai melhor. Nesse momento, eu e o Daniel alinha, né, pra acelerar junto. E as duas saem super iguais no começo, ó. Mas logo em seguida, a R15 cresce o giro. E deixa a FZ25 pra trás. Parece que faltou vontade do cara ali também, né? Você reparem um pouco aqui também, ó. Parece que ele não tá acelerando. Esse cara aqui já não é... claramente não é o Rafiusk, né? E eu acho que ele também não tem a mesma altura que o Rafiusk. Porque vocês podem ver que o joelho dele tá bem mais posicionado. Bom, vamos ver. Bom, nesse momento, eu e o Daniel... Ó, ele já não tá... Ele não tá carenando. Lógico que a moto não é carenada, né? Mas ele já não tá ficando numa posição pra ter mais uma aerodinâmica, explorando a moto, né? A princípio, eu percebi linha, isso. Né, pra acelerar junto. E as mesmo duas assim, saem super iguais no começo, ó. Mas logo em seguida, a R15 cresce o giro. Tá louco, ativou o VVA, já era. A FZ25 pra trás, mostrando que a R15 tem um pouquinho mais de fôlego que a Fazer, né? Ativou o VVA, já era, velho.
Aí então o Daniel insinua que ficou pra trás por conta do peso. Mas levando em conta a ficha técnica da Fazer, né? Mais cavalaria e mais torque, isso não é pra ser um problema. Exatamente. Nesse vídeo ainda, mais pra frente, a gente vai fazer outro teste de arrancada e também um teste na rodovia, né? Acelerando as duas. Então fica aí pra ver. E tá aí as duas, ó. Uma do lado da outra, a R15 e a Fazer. O Daniel tem 1,80 de altura. E esse é o jeito que ele ficou na moto, ó. Ele tem 1,80 de altura, o Daniel, né? O amigo dele, né? A gente pode ver que ele é uma pessoa alta, né? 1,80. Padrão brasileiro, 1,80 é alto. E, cara, quer que eu te fale uma parada, velho? Uma moto que é pra voltada pra diversão de final de semana, né? Até que não... Assim, por isso que eu falo, tem que ir lá, tem que andar na moto. Aparentemente, o que me passa aqui é que ele não está tão desconfortável assim, né? Lógico, se ele ficar por uma hora e pouco em cima da R15, qualquer um vai ficar com dor no corpo, né? Mas vocês podem ver que ele tem 1,80 de altura e, ó... Finalizar agora, vamos fazer uma arrancada contra a Fazer. Acelerar tudo que dá. Agora é pra valer, pode arrancar forte tudo que dá. Lá ele, viu? Pode arrancar forte tudo que dá, lá ele, bora. Ó, vamos ver. Eita, ixi, rapaz. Ixi. Ih, ih. Ixi, rapaz. Ah, a CG já tinha derretido o prato. Galera, vitória para R15 nesse primeiro teste de arrancada. E agora a gente faz um teste diferente. A gente faz um teste em velocidade. Andando já. Lançado. Boa, então, boa. Vamos alinhar agora. A gente vai esperar a pista. Não, antes dele entrar no segundo teste, vamos dar uma voltada aqui rapidinho. Só pra gente dar uma leve pincelada aqui. Nós estamos vendo aqui uma moto de 150 cilindrados, que é muito mais tecnológica. Por isso que eu falo para vocês que o projeto da FZ25, do jeito que tá, não dá mais. O mercado pede evolução, né? Pede tecnologia, pede um resfriamento mais eficiente, pede. Não tem jeito, não tem jeito, tá? E aqui tá a prova, beleza? A FZ25 é a única que ainda tá no modelo antigo. É a única que tá no modelo antigo ainda, entendeu? Não tem uma embreagem assistida deslizante, não tem um câmbio de 6 marchas e é um motorzinho de 21,4 cavalos, se eu não me engano. Prestem bem atenção nisso, isso aqui é vídeo de extrema utilidade pública, beleza? Ó, como é que subiu o giro? Olha isso, gente. Que absurdo, bicho. A moto em terceira marcha bate 100 km. Em terceira marcha. Pelo amor de Deus. Então, galera, vitória para R15 nesse primeiro teste de arrancada. Duas motos vão alinhar agora, a gente vai esperar a pista. Vamos ver agora a próxima. Ó, chamou, hein? A gente vai ficar um do lado do outro. Ó. E a gente vai acelerar tudo. Acelerou. Agora eu gostei. Agora eu gostei. Você vê que o amiguinho aqui... Agora ele jogou o abdômen em cima do tanque, né? Jogou o tanquinho em cima do tanque. Bora lá. Vai ficar um do lado do outro. Ó, acelerou. É isso que nós quer ver. Boa, boa, é isso. Cabe enrolado. Cabe enrolado, bora. Assim, R15 mantém o ritmo mais forte. Olha isso, gente. Em cima da Fazer. Meu Deus. A Fazer tá um tanto pra trás. Que isso, cara. Vitória pra R15. Realmente ela tá andando mais que a Fazer. Mesmo com a Fazer acelerando tudo, vocês viram. Que isso! Muito que comentar. Além da Fazer estar equipada com G-Scape, né? Que acaba beneficiando a moto um tanto. Exatamente. Mais. A R15 ainda está maciando. Então, com certeza, ela tem muito mais desempenho para explorar. Eu também tenho G-Scape para pôr nela. Então, a gente tem muito teste para fazer ainda. Vamos repetir o 0 a 100. O top speed ainda não veio. Estamos esperando chegar aos 1.000 km para realmente tentar limitar a última marcha dela, que não foi o intuito até agora. Caramba! Então, peraí. Tudo isso que ele fez até agora, a moto não bateu 1.000 km. É isso mesmo que eu tô vendo? Caramba! O menino já andou, hein? O menino já andou com a motinha, hein? Gravou 4 vídeos e a moto ainda não bateu 1.000 km. Pelo que eu tô vendo aqui no painel, 452 km. A gente vai poder ter o desempenho total dela. Bom, galera, meu desfecho do comparativo da R15 contra a Fazer 250 é o seguinte. Se o intuito da moto for andar sozinho, dar um rolê final de semana pra se divertir, vai de R15 sem sombra de dúvidas. Mas se você for uma pessoa muito alta e que a postura pode ser um problema, ou vai usar a moto para trabalhar, levar a garupa, ou viajar por longos períodos, aí pode escolher a FZ25 que não tem erro. Tudo, no final das contas, tudo se trata de proposta, né? Você tem que ver a moto que te agrada mais e na proposta que ela pode entregar. Cara, que vídeo sensacional, bicho. Esse vídeo aqui é fantástico, parabéns, viu, Rafius, que tamo junto.
Precisar, meu amigo, tamo junto aí. Pode mandar mensagem, tá? Pode mandar mensagem, não tem problema. Patamar já foi 100. Cara, a motinha, ela estica. Terceira marcha, ela dá 97. Quarta marcha, ela já tá mais de 100 km. FZ25, por isso que eu falo, velho. Quando eu falava lá atrás que o projeto da FZ25, ela não vai se sustentar, porque a própria Yamaha trouxe uma moto de menor cilindrada, mais equipada, mais tecnológica, com muito mais fôlego, né, para entregar muito mais do que você consegue com apenas uma moto de 250 cilindradas com 21 cavalos. A moto é fantástica, meu amigo. Tem como falar que a moto não é fantástica? Não tem como. Então, tipo assim, velho, é que nem o Rafius que falou, né? Se você quer uma moto para você dar uma volta sozinho, se divertir no final de semana, R15, meu parceiro, R15 é a melhor pedida para você, não tem jeito. Agora, se você quer uma moto para uso urbano, você vai trabalhar, usar ela para trabalhar dentro da cidade, aí eu já não te aconselho a R15, porque, né, você vai ter uma postura ali de dirigibilidade que vai te prejudicar em algum certo momento, porque, pensa bem, né, uma postura agressiva, pedaleiras recuadas, você vai ficar sempre ali com o joelhão flexionado, vai chegar uma hora que o teu corpo vai pedir arrego. Então, às vezes, não compensa. Compensa muito mais você pensar melhor em pegar, sei lá, uma FZ25, por exemplo, né, que te atenda muito melhor do que uma R15. Eu sei que quando você para comparar o preço que você paga em uma em questão de tecnologia, eu sempre defendi isso aqui no canal, né? Eu sempre falei pra vocês, falei, ó, quando você for comprar uma moto, independente da categoria, se o preço equivale, a categoria vai pro espaço. E é realidade. É muita realidade isso. Porque o que acontece agora? A galera, no mínimo, que chega na loja da Yamaha hoje, ela chega na loja da Yamaha, ela vai falar com o vendedor, ela vai parar e vai pensar, no mínimo ela vai pensar, falei, caramba, com o mesmo preço eu compro uma FZ25. Com um pouco mais barato, né, eu pego uma R15, que é outra proposta de moto, porém é uma moto muito mais tecnológica, é uma moto muito mais equipada, é uma moto muito mais, vamos dizer, premium, né? Mas nada muda o fato também que se vem a R15 no lugar da MT, se vem a MT15 no lugar da R15, não tinha jeito.